De volta com Comunidade Urgente aqui pela TV Alternativa, canal 19. Você pode participar com a gente aqui através do nosso WhatsApp 98237-8028. Participe, mande para cá a sua mensagem. Você, inclusive, pode assistir o nosso programa através das nossas redes sociais, no nosso canal no YouTube, também no nosso Facebook, tá? E, claro, pode acessar lá o nosso site www.tvalternativa.tv.br. Participe com a gente, mande para cá a sua mensagem. Eleições 2022. Durante o encontro com petistas maranhenses na semana passada, o senador Everton Rocha, do PDT, definiu o tom de como serão as eleições de outubro, né? Durante seu discurso, Everton afirmou o seguinte: antigas elites políticas estão de volta. Basta ver as fotos de quem está comandando, né, o governo, que já nasce fracassado pelas velhas práticas. Embora não tenha citado o nome, o senador se referia ao governador Carlos Brandão, que trouxe de volta ao poder figuras consideradas superadas na política maranhense, como o ex-governador José Reinaldo Tavares, o ex-deputado Aderson Lago, né? E os prefeitos de São José de Ribamar, Luiz Fernando Silva, e o de Imperatriz, Sebastião Madeira, além de diversos remanescentes, né, do antigo grupo Sarney. Aos petistas e convidados, o Everton destacou que essa relação, o povo contra a elite, fica clara quando se vê sua base de apoio formada, sobretudo, por segmentos dos trabalhadores, movimentos sociais, sindicais e do campo. Está aí. O Everton Rocha, que ontem esteve lá na Feira do Coroadinho, né, fazendo lá uma caminhada, né? Ele, Kleber Verde, tinha mais algumas figuras políticas lá, né? Fazendo um passeio ontem lá. Olha, eu não sei o que vai acontecer não, mas uma parte realmente do PT, como sempre, né? Eu lembro na eleição de Rosiana, onde tinha o vice, que era o Washington Oliveira, uma parte do PT era a favor de Rosiana, outra parte era contra. Isso não mudou muita coisa não, né? Alguns ficaram de um lado e outros ficaram de outro lado, e aí foi e rolou desse jeito aí as eleições, a Rosiana acabou ganhando, né? E o Washington Luiz virou vice-governador. Vamos saber agora as notícias do esporte com Solon Vieira. Fala, Solon. Alô, Wagner Silva, boa noite, forte abraço, estamos de volta, meu amigo. Pois é, vamos falar do Sampaio, que venceu a primeira partida pela Série B 2022 no último sábado em encontro contra o Brusque de Santa Catarina. O time maranhense abriu o placar com o Heron cobrando pênalti no primeiro tempo. André Luiz e Rafael Vila, com um lindo gol de fora da área, completaram o placar. O Brusque diminuiu no fim do jogo. O goleiro da Bolívia querida, o Luiz Daniel, ainda defendeu um pênalti quando a partida estava em 2-0. O time do Vale do Itajaí ainda marcou no fim da partida, sendo que o Tubarão chega agora aos 4 pontos na sexta colocação. O Brusque se manteve com 3 pontos e caiu para a 12ª posição. O Sampaio Correa volta a jogar nesta terça-feira, às 9h30 da noite, lá na Bahia, em Salvador, no estádio Fonte Nova, contra a equipe do Bahia. E pelos lados do Motoclube, a festa pela vitória na Série D de Dados, já que jogou em casa, vencendo nesse domingo o 4 de julho de Piripiri, por 3-0 no estádio Iozinho Santos. Dagson, logo no começo do primeiro tempo, marcou para o Papão. No segundo tempo, Nike e Mário Sérgio completaram a contagem para o time maranhense, que teve Dagson e Leandro Amorim expulsos. O Motoclube ocupa agora a 5ª colocação no Grupo 2 com 3 pontos e se prepara para mais um jogo no próximo domingo às 17h no estádio Iozinho Santos contra o Juventude Samas, que venceu em Belém, foi a Belém e venceu a Tunaluso por 3-0. Na Liga de Basquete Feminino, a chamada LBF, o Sampaio Correa voltou a vencer na competição, derrubando o Catanduva por 91-78 ontem, lá no interior de São Paulo. Com a vitória, o Sampaio Correa chegou aos 17 pontos e segue na liderança isolada da competição. Na próxima rodada, o Tricolor volta a jogar em casa, recebendo o Sport Recife no dia 3 de maio no Costa Rodrigues.
Falei, meu amigo. Valeu, Wagner. Forte abraço a você e em nossos queridos amigos do Comunidade Urgente. Até amanhã. Valeu, Solonveira. Um abraço a você. Tudo de bom aí. Meu amigo Solonveira de volta aqui trazendo as notícias do esporte todos os dias aqui no Comunidade Urgente. Obrigado a você que ficou com a gente. Olha, você pode participar com a gente aqui através do nosso WhatsApp 98237-8028. Mande para cá a sua mensagem. E a gente, claro, mostra no ar para você aqui. Obrigado, a gente se vê amanhã aqui no Comunidade Urgente. Valeu, obrigado. Tchau.